quando já o fruto se mostra, mete-lhe logo a foice, porque está chegado a ceifa. Cristo aguarda, com fremente desejo, a manifestação de si mesmo em sua igreja. Quando o caráter de Cristo se reproduzir perfeitamente em seu povo, então virá para reclamá-los como seus. Parábolas de Jesus, página 69. Iniciaremos agora a série intitulada O Conflito Cósmico e a Última Geração. Você é nosso convidado para participar. Antes de iniciar, vamos orar. Nosso querido e amoroso Pai Celestial, muito obrigado, Senhor, porque aqui estamos, desfrutando de condições tão favoráveis, podendo nos aproximar mais de Ti e compreendermos melhor a Tua vontade para as nossas vidas. Te rogamos agora que o Teu Santo Espírito possa se manifestar em nosso meio, conduzir nossas mentes e nos fazer compreender plenamente o Teu plano da salvação. Faça-nos entender melhor o conflito cósmico que se desenrola agora em nosso mundo e, principalmente, compreendermos qual deve ser o nosso papel perante tudo isso. Mostra-nos como deve ser o nosso desempenho nesta hora final da história desse grande conflito. Colocamos nossas vidas em Suas mãos e pedimos a Tua bênção sobre essa palestra e Te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Nós vamos iniciar falando sobre o conflito cósmico. A partir de quarta, falaremos sobre a última geração e veremos então a relação entre a última geração do povo de Deus aqui na Terra, aquele grupo que vai passar pelo tempo de angústia e estará preparado e vivos para a vinda de Jesus, e este conflito. O conflito cósmico entre Cristo e Satanás. Primeira pergunta: por que o estudo do conflito cósmico é tão importante para nós? Por que estamos aqui passando uma semana analisando esse tema? O estudante deve aprender a ver a palavra como um todo, e bem assim a relação de suas partes. Deve obter conhecimento de seu grandioso tema central, ou seja, o grandioso tema central da palavra de Deus, que é o quê? O propósito original de Deus em relação a este mundo, a origem do grande conflito e a obra da redenção. Então, se eu fosse perguntar aos irmãos, qual é o tema central da Bíblia? O propósito original de Deus em relação a este mundo, a origem do grande conflito e a obra da redenção. Então, o grande conflito é um dos três temas centrais da Bíblia. Por isso estamos aqui passando uma semana analisando o conflito cósmico. O estudante da Bíblia deve enxergar como este conflito penetra em todos os aspectos da experiência humana, como em cada ato de sua vida ele próprio revela um ou outro daqueles dois princípios antagônicos, e como, quer queira, quer não, ele está mesmo agora a decidir de que lado do conflito estará. Então eu creio que essa citação de Educação, página 190, resume bem o porquê de estudar o conflito cósmico. É um tema muito abrangente. Hoje nós vamos analisar como começou, nós já tivemos uma boa introdução ontem à noite, o que está envolvido, e nós podemos estudar esse tema tão abrangente através de vários ângulos. E nós vamos analisar por um ângulo interessante. O que está envolvido e como e quando terminará. Então vamos lá. Primeiro, uma pergunta básica, elementar, todos sabem,
quem era Satanás antes de sua rebelião. A Bíblia fala em Ezequiel 28:14. Tu eras o querubim ungido para cobrir, e te estabeleci. No monte santo de Deus estavas, no meio das pedras afogueadas andavas. Vamos abrir em Ezequiel 28:14? Eu propositamente coloquei apenas um dos versículos para que pudéssemos buscar juntos em Ezequiel 28, a partir do verso 15, continuando a descrição de Satanás antes de sua rebelião, sob inspiração divina, o profeta Ezequiel, usando a representação do rei de Tiro para descrever Lúcifer antes de sua queda, Deus fala através do profeta, se referindo a Lúcifer: perfeito eras no teu caminho, ou nos teus caminhos, desde o dia em que foste criado, até que se achou iniquidade em ti. E este é o mistério que o apóstolo Paulo chama o mistério da iniquidade. Como que um ser criado perfeito por Deus, que é o que o verso 15 nos diz, poderia agora ter iniquidade? A Bíblia apenas descreve dessa forma: até que se achou iniquidade em ti. E a Bíblia não vai além disso para tentar descrever esse mistério. E se a Bíblia não se atreva, ou seja, os autores bíblicos não se atrevam a tentar descrever além do que está revelado, para que nós, seres finitos, limitados, vamos tentar explicar um mistério que nem os autores bíblicos tentaram explicar? Ezequiel apenas diz: até que se achou iniquidade em ti. Para nós compreendermos melhor esse mistério, então nós vamos analisar para nós nos aprofundarmos mais no assunto, ok? Próxima pergunta: o que levou Satanás à insatisfação? Nós podemos encontrar em Isaías capítulo 14, daqui a pouco nós vamos ler alguns textos de Isaías 14, que é outro capítulo chave da Bíblia que descreve a queda de Lúcifer, mas ela vai descrever de forma mais detalhada o que levou Satanás à insatisfação. Agora, no final da palestra de hoje, vocês vão entender por que tudo isso é importante para a nossa salvação. O que tudo isso vai nos revelar acerca de como Deus salva o homem e lida com o problema do pecado. Primeiros Escritos, página 145. Satanás foi outrora um honrado anjo no céu, o primeiro depois de Cristo. Seu semblante, como o dos outros anjos, era suave e espremia felicidade. Sua testa era alta e larga, demonstrando grande inteligência. Sua forma era perfeita, seu porte nobre e majestoso. Mas quando Deus disse a seu filho: façamos o homem à nossa imagem, Satanás teve ciúmes de Jesus. Então, como começou esse sentimento de insatisfação? Foi quando Deus se reuniu com seu filho Jesus para elaborar e discutir o plano da criação do homem. Ele se sentiu desprezado. Ele desejava ser consultado sobre a formação do homem. E por que não o foi? Encheu-se de inveja, ciúmes e ódio. Ele desejou receber no céu a mais alta honra depois de Deus. Então ele se sentiu excluído, seu ego foi ferido,
E então se desenvolveu nele um espírito de insatisfação. Próxima pergunta. Que medidas tomou Deus para convencer Satanás de seu erro? Deus, ele é onisciente. Antes que Satanás começasse a divulgar os seus sentimentos com outros seres, outros anjos, Deus já sabia o que estava acontecendo e Deus já então tomou medidas para ajudar a corrigir Lúcifer, para que ele não continuasse nesse caminho. Todo o exército celestial foi convocado por Deus para comparecer perante o Pai, a fim de que cada caso ficasse decidido. Satanás ousadamente fez saber sua insatisfação por ter sido Cristo preferido a ele. Permaneceu orgulhoso e instando que devia ser igual a Deus e introduzido a conferenciar com o Pai e entender seus propósitos. Deus informou a Satanás que apenas a seu filho ele revelaria seus propósitos secretos e que requeria de toda a família celestial e mesmo de Satanás que lhe rendessem implícita e inquestionável obediência, mas que ele, Satanás, tinha provado ser indigno de ter um lugar no céu. Deus tentou convencer Lúcifer de seu mau caminho, mas ele se posicionou firme, achando-se injustiçado por Deus. Então foi exposto que Satanás tinha provado ser indigno de ter lugar no céu. Como reagiu Satanás? Qual foi a reação de Lúcifer devido a Deus ter exposto diante dos anjos que seu filho era o único que tinha o direito de penetrar os segredos da divindade? História da Redenção, página 18, que é uma continuação da citação que nós acabamos de ler. Então Satanás exultantemente apontou aos seus simpatizantes, quase a metade de todos os anjos, e exclamou: estes estão comigo, expulsarás também a estes e deixarás tal vazio no céu. Que desafio! Declarou então que estava preparado para resistir à autoridade de Cristo e defender seu lugar no céu pelo poder da força. Força contra força. Ele estava convencido. Ele acreditava que realmente ele conseguiria alcançar os seus objetivos pela força. Interessante. E nós ouvimos ontem, eu não vou entrar muito nesse aspecto, mas por que Satanás não foi destruído imediatamente? Por que Deus não se desesperou quando ele viu a metade dos anjos se simpatizarem com Satanás? Deus sendo um bom e sábio administrador e visando a paz eterna e a estabilidade do universo, viu que não seria prudente resolver a rebelião de Satanás daquela forma. Então Deus permitiu que o tempo revelasse a verdadeira natureza da rebelião de Satanás. Mas ele estava convencido que ele conseguiria alcançar a lealdade de todos os anjos. Nessa altura, estava empatado, a metade com Deus, a metade com Lúcifer. Mas se ele conseguir todos, Deus seria forçado a incluí-lo no círculo que ele tanto queria participar, para poder desfrutar dos privilégios de Deus,
do poder, da autoridade, da homenagem que ele mesmo recebia. Como Deus tratou Satanás em sua obstinada rebelião? E eu quero fazer uma pergunta, nós vamos respondê-la daqui a pouco, não precisam responder, mas só para vocês refletirem. Nessa altura, Lúcifer poderia ter voltado? Nessa altura em que nós estamos, no desenrolar do conflito, Lúcifer poderia ter voltado? Como Deus tratou Satanás em sua obstinada rebelião? Como que Deus lidou com a situação nessa altura? Com grande misericórdia, de acordo com o seu caráter divino, Deus fez o quê? Suportou longamente a Lúcifer. Lúcifer, nessa altura, já tinha sido expulso do céu? Não. Deus está suportando longamente com ele. Para quê? Bom, em primeiro lugar, Lúcifer não tinha ido longe demais ainda. E outro, ainda a metade dos anjos estavam ao lado dele. Se ele expulsasse Lúcifer nesse momento, ele estaria expulsando também metade. Deus tinha ainda algo a fazer. O espírito de descontentamento e desafeição nunca antes havia sido conhecido no céu. Foi algo estranho. Eu imagino que a maioria dos anjos estavam confusos. Havia um laço de simpatia entre os seres celestiais e o líder, ou um dos líderes, o condutor do coro celestial, Lúcifer. E Deus sabia de tudo isso. Era um elemento novo, estranho, misterioso, inexplicável. Entretanto, esforços que somente o amor e a sabedoria infinitos poderiam imaginar foram feitos para convencê-lo de seu erro. Notem que Deus ainda trabalhando para convencê-lo de seu erro. Provou-se que sua desafeição era sem causa e fez-se-lhe ver qual seria o resultado de persistir em revolta. E nessa altura, como estava a mente de Lúcifer? Deus trabalhando para atraí-lo de volta. Nessa altura, Satanás ainda tinha chance de se arrepender? Lúcifer estava o quê? Ele estava o quê? Convencido. Deus, em seu amor e sua paciência em tentar convencê-lo e atraí-lo de volta, conseguiu convencê-lo de que não tinha razão. Viu que justo é o Senhor em todos os seus caminhos e santo em todas as suas obras. Ele, em sua mente, chegou a reconhecer. Não expressou, mas em si mesmo disse: o que que eu estou fazendo? Onde isso vai dar? Ele reconheceu que os estatutos divinos são justos. Ele havia usado a lei de Deus e as normas de Deus como pretexto para acusar a pessoa de Deus por ele ter se sentido injustiçado. Todo ataque contra a lei foi apenas um pretexto para alcançar um objetivo de chegar no lugar de Deus para receber aquilo que só Deus podia receber, adoração, e exercer a autoridade e o poder que só Deus poderia exercer. Houvesse ele feito isto, e poderia ter salvo a si mesmo e a muitos anjos. Ele não tinha naquele tempo repelido totalmente sua lealdade a Deus. Embora tivesse deixado sua posição como querubim cobridor, se contudo estivesse ele disposto a voltar para Deus, reconhecendo a sabedoria do Criador
E satisfeito por preencher o lugar a ele designado no grande plano de Deus, teria sido reintegrado em suas funções. A gente não sabe o fator de tempo. O tempo para nós aqui nesse desenrolar de história, nós não temos noção. Mas nós sabemos que houve um processo, houve etapas. E nós estamos agora numa altura em que ele estava convencido, ele sabia que estava errado, ele tinha anjos de seu lado, mas sabia que Deus é justo e tudo que ele havia promovido acerca de Deus na tentativa de difamar e descredibilizar o caráter de Deus estava equivocado. Ele poderia ter nessa altura, apenas reconhecendo que ele estava errado, ser reintegrado em suas funções. O que impediu Satanás de voltar a Deus e confessar seu erro? Chegado era o tempo para uma decisão, e qual é a próxima palavra? Decisão final. Todo ser humano, todo ser criado por Deus, tem essa decisão a tomar. E chega o momento que é a decisão final. Ou seja, você chega numa altura em que agora é a decisão final. Você vai decidir agora o seu destino eterno. E essa decisão será a final. Para os habitantes do planeta Terra, será quem estiver vivendo nas últimas horas da história do planeta Terra, quando o sinal da besta for imposto, essa será a decisão final. Para Lúcifer chegou o tempo da decisão final. Deveria render-se completamente à soberania divina ou colocar-se em franca rebelião? Quase chegou a decisão de voltar. Quase. Mas o orgulho o impediu disto. E olha o raciocínio. Era sacrifício demasiado grande para quem fora tão altamente honrado confessar que estivera em erro, que suas imaginações eram errôneas, e render-se à autoridade que ele procurara demonstrar ser injusta. Patriarcas e Profetas, página 39. E sabe que às vezes nós raciocinamos assim também? Nós achamos que confessar é humilhação. Que quando nós nos rendamos, quando nós confessamos, nós estamos rebaixando nossa dignidade. Quando na realidade, aos olhos de Deus, é o contrário. A confissão humilde de um coração penitente para Deus não é degradação, mas é exaltação. É honra, não desonra. Mas assim Lúcifer concluiu. Seria uma humilhação insuportável. Seria demasiado humilhante e vergonhoso para ele chegar para todos os anjos e dizer: tudo que eu falei, eu estava errado. Deus é justo. Sua lei é justa. Suas exigências são justas. Podemos confiar nele. Ele é um bom administrador. O universo está seguro em sua administração e sua liderança. Como descreve o profeta Isaías a queda de Satanás? Isaías, ele diz em Isaías 14, verso 12, uma declaração espantosa: como caíste do céu, ó Lúcifer, filho da alva, como foste cortado por terra, tu que debilitavas as nações. Vamos abrir em Isaías 14? Quem tem suas Bíblias? Isaías 14. E vamos dar continuidade à leitura de Isaías 14, no verso 13. Como caíste desde o céu, ó Lúcifer, filho da alva? Verso 13 vai explicar, vai responder. E tu, Lúcifer, dizias no teu coração: eu subirei ao céu acima das estrelas de Deus. Eu exaltarei o meu trono. E no monte da congregação eu me assentarei aos lados do norte. Verso 14.
Eu subirei sobre as alturas das nuvens e eu serei semelhante ao Altíssimo. Eu inseri a palavra eu porque na versão King James, no inglês, a palavra eu aparece e eu acho que é bom a gente ouvir essa palavra ao ler a razão da queda de Lúcifer. O eu, ambição injusta, ele estava desejoso de uma posição e um nível de existência que não cabia a ele. Eu serei semelhante a Deus, mas não em caráter, apenas reclamando os atributos e os privilégios de Deus. Mas o verso 15 diz, e contudo levado serás ao inferno, ao mais profundo do abismo. Como descreve João o conflito entre Cristo e Satanás? Vamos para Apocalipse capítulo 12. Apocalipse capítulo 12. Podemos abrir? Vocês podem ler comigo o verso 7 e os outros versículos leremos juntos na Bíblia. Apocalipse 12, verso 7. E todos esses são textos que nós conhecemos. Mas eu quero que vocês contemplem alguns desses textos à luz de alguns conceitos que o Espírito de Profecia nos traz. E houve guerra. A palavra batalha, na realidade, poderia ser traduzida guerra do grego para o português. No céu. Miguel, que é o próprio Jesus, e os seus anjos batalhavam contra o dragão e batalhavam o dragão e os seus anjos. Agora, nós sabemos que o dragão é apenas um meio de descrever o ser que estava se rebelando contra Deus. Ele não era um dragão de 7 cabeças e 10 chifres e um rabo. Era um ser lindo que estava trabalhando, batalhando, guerreando contra Deus com palavras, minando sua autoridade diante dos anjos. Essa é a guerra que houve no céu entre Miguel, Jesus, o comandante das hostes celestiais, e Lúcifer, que quis usurpar essa posição. Eles batalharam. Agora, lendo a partir do verso 8 juntos, em Apocalipse 12, 8, mas o dragão e os seus anjos não prevaleceram, nem mais o seu lugar se achou nos céus. Agora, eu queria que vocês atentassem a um detalhe, talvez você nunca parou para pensar. Miguel ganhou essa batalha não pela força. Não foi porque Deus é mais forte que Lúcifer que essa primeira etapa do conflito Deus ganhou. Porque se fosse pela força, no momento que Lúcifer expressou sua primeira palavra contra o caráter de Deus, Deus já poderia ter, pela força, o eliminado. Vocês entendem? Essa vitória no céu, que foi uma das primeiras vitórias, não foi pela força. Miguel e os seus anjos prevaleceram porque já no céu houve uma demonstração da benignidade do amor de Deus. Mas a guerra não foi ganha. Ainda haveria outras batalhas pela frente, porque mesmo os anjos que se posicionaram ao lado de Miguel não estavam totalmente convencidos nessa altura que Lúcifer era um mentiroso e que Deus realmente tinha razão. Mas, em que sentido houve uma vitória? Bom, primeiro, nem todos os anjos que a princípio se posicionaram com Lúcifer, permaneceram. Em algum momento, no desenrolar das coisas, alguns se convenceram e voltaram, enquanto apenas quantos ficaram com Lúcifer? Uma terça parte, isso está no verso 4 do capítulo 12 de Apocalipse. Continuando,
Verso 9, diz assim: e foi precipitado o grande dragão, a antiga serpente chamada o Diabo e Satanás, que engana todo mundo. Ele foi precipitado na terra, e os seus anjos foram lançados com ele. Agora, ontem foi falado de duas expulsões, vocês lembram? E nós vamos daqui a pouco provar biblicamente que realmente houve duas expulsões. Ou seja, duas batalhas ganhas, e nenhuma delas pela força. Entenda bem, quando Lúcifer e uma terça parte dos anjos foram expulsos do céu, isso não foi pela força. Deus, ele alcançou uma vitória, e então ganhou o direito e a condição de poder negar o privilégio deles continuarem no céu sem que os que permanecessem fiéis a Deus ficassem em dúvida quanto à justiça de Deus. Mas, se Deus tivesse eliminado a existência de Lúcifer e aqueles que com ele saíram, os outros anjos, aí sim teriam ficado em dúvida. Vocês estão entendendo? Deus, ele precisaria fazer sempre o que ele faria no lidar com Lúcifer e sua rebelião, pensando em como suas ações iriam repercutir nas mentes dos anjos não caídos e dos outros seres não caídos. E Deus pôde expulsar Lúcifer e os seus anjos simpatizantes nessa altura, sem que ele transparecesse ser injusto diante dos seres não caídos. Vocês estão entendendo? Mas Deus não podia, nessa altura, destruir Satanás e ainda garantido a estabilidade do universo. Se ele pudesse destruir Satanás naquela altura e ainda garantir a estabilidade do universo, ele teria feito assim. Mas Deus sabia que não era o momento. Ainda algo precisava desenvolver. Nós vamos voltar depois para Apocalipse 12, ok? Mas vamos dar continuidade analisando outros pontos nessa história do grande conflito. Tem mais versículos no capítulo 12, mas eles falam acerca de outra vitória que Deus conquistou na cruz, que também não foi a vitória final. Foi outra etapa. Nós vamos chegar lá. Mas nós estamos tentando seguir uma ordem cronológica, ok? Então nós estamos agora onde? Lúcifer e os seus anjos foram o quê? Expulsos do céu. Eles ainda tinham direito de conversar com os anjos não caídos? Eles tinham direito ainda a visitar mundos não caídos para desafiar a autoridade de Deus? Sim. E se Deus não tivesse dado ele esse direito, Deus teria colocado em risco o universo. Porque então ficaria uma dúvida na mente dos seres não caídos. Por que será que Deus não deixa a gente conversar com Lúcifer? Será que Deus está com medo porque Lúcifer tem alguma verdade a nos dizer? Então teria sido o quê? Uma aparência de insegurança da parte de Deus. Deus não poderia correr esse risco. Então, nessa altura, embora Deus pudesse expulsar Lúcifer e seus anjos do céu, Deus não poderia impedir Lúcifer de se relacionar com os seres não caídos. Vocês entenderam? Como se sentiu Satanás logo depois de ser expulso do céu? Irmãos, esse é um dos pontos mais críticos. Se você está dormindo agora, acorda e depois volta a dormir. Porque esse é o ponto que você não pode perder. Como se sentiu Satanás logo depois de ser expulso do céu? Primeiros Escritos, página 146. Irmãos, fascinante a declaração. Depois que Satanás e os que caíram com ele foram expulsos do céu, e tendo ele compreendido que perdera para sempre
toda a sua pureza e glória, o que, que ele fez? Arrependeu-se e desejou ser o quê? Reintegrado no céu. Jesus não disse que aquele que vem a ele, ele jamais rejeitaria? Será que Deus é um Deus exclusivo? Ele faz acepção de pessoas com seus seres criados? Esse é o caráter de Deus ou é apenas o caráter de Deus para com os seres humanos? Não, esse é o caráter de Deus. Aquele que vem a ele, ele não rejeita. Só que nós vamos ler agora uma cena muito interessante que aparentemente contradiz a declaração de Jesus que aquele que vem a mim, ele jamais rejeitaria. Por quê? Lúcifer arrependeu-se e desejou ser reintegrado no céu. Aqui nós vamos encontrar a chave que vai nos ajudar a compreender o porquê o tema da última geração é tão importante à luz do grande conflito. Por quê? Estava disposto a ocupar o seu próprio lugar. Ou qualquer posição que lhe fosse designada. Antes ele queria ser o quê? Igual a Deus. Ele já era o querubim cobridor. Agora, não importa qual seja a posição, Deus, eu aceito. Eu só quero voltar. Então, o que, que Lúcifer desejava? Ele desejava voltar. Você precisa entender esse ponto, ele precisa penetrar sua mente. Quando você estuda o plano da salvação, quando você estuda a justiça pela fé, quando você estuda os temas relacionados a como Deus salva o homem, você precisa entender que Lúcifer também quer ir para o céu. Ele deseja voltar, entende? Isso é um ponto extremamente importante à luz do tema de justiça pela fé. E nós vamos entender por quê. Estava disposto a ocupar o seu próprio lugar ou qualquer posição que lhe fosse designada, mas não. O céu não deveria ser o quê? Colocado em quê? Risco. Nós precisamos entender essa frase. O céu não devia ser colocado em risco. Essa verdade, que o céu não pode ser colocado em risco, é importante entender à luz do tema do plano da salvação. O céu não pode ser colocado em risco. Todo céu poderia vir a ser o quê? Maculado se ele fosse recebido de volta. Será que isso também se aplica a Deus salvar alguém que quer estar no céu, mas ainda não passou por uma mudança de coração? Será que essa mesma questão não se aplicaria a outros seres? Ou Deus ele faz acepção de pessoas? Esse é o argumento que hoje está sendo usado por Lúcifer, que Deus faz acepção de pessoas, porque ele ressuscita Moisés, porque ele salva Martinho Lutero, e eu não posso ir para o céu. Por quê? Vamos continuar. Todo céu poderia vir a ser maculado se ele fosse recebido de volta, pois o pecado originou-se com ele e dentro dele, mais uma frase importante, dentro dele estavam o quê? As sementes da rebelião. Eu faço uma pergunta, pode Deus salvar um ser humano que ainda tem sementes de rebelião no coração, sem colocar o universo em risco? Será que essa postura de Deus foi somente para com Lúcifer e os seus anjos? Ou será que Deus é consistente? Hoje, Satanás está dizendo, Deus não é consistente. Ele foi derrotado na cruz? Sim. Seu amor foi revelado. Satanás não está mais dizendo, Deus não é amor. Isso aí já foi desmascarado na cruz. Hoje, a acusação é, Deus não é consistente.
Vocês entenderam? O amor de Deus já foi revelado na cruz. Satanás foi exposto. O grande argumento dele, Deus não é amor, ele não é justo, ele não é um bom governador. E os anjos ficaram sacudidos. Mas na cruz, isso ficou resolvido. Mas agora, ele vem com um novo argumento. Deus não é justo e consistente. Se ele vai salvar fulano, ele tem que deixar eu e os meus simpatizantes voltarem também. Continuando. Pois o pecado originou-se com ele e dentro dele estavam as sementes da rebelião. Tanto ele como os seus seguidores choraram. Será que lágrimas é um sinal de conversão? Será que demonstração e exibição é uma prova de ser convertido e transformado e reintegrado na família de Deus? Choraram e imploraram para serem de novo recebidos no favor de Deus. Só Deus conhece o coração. Que disse Satanás a Jesus acerca de sua rebelião? O que disse Satanás a Jesus? História da Redenção, páginas 25 e 27. Satanás agora observava os terríveis resultados de sua rebelião. Ele estremecia e temia encarar o futuro e contemplar o fim dessas coisas. Satanás treme ao contemplar sua obra. Ele está sozinho, meditando sobre o passado, o presente e o futuro de seus planos. Sua poderosa estrutura vacila como numa tempestade. Um anjo do céu está passando. Ele o chama e suplica uma entrevista com Cristo. Isto lhe é concedido. E por que será que Cristo concedeu essa entrevista? Uma pergunta. Satanás já foi além do ponto de retorno? Já. Nessa altura, já. Então, por que Jesus ele vai fazer uma entrevista? Quero que vocês raciocinem. Jesus faz tudo contemplando e considerando como sua conduta vai repercutir na mente daqueles que não caíram. Lúcifer, ele desejou uma entrevista. E se Jesus fala, não, eu não tenho nada com ele. Não vou falar com ele. Não era a salvação de Lúcifer agora que estava em jogo. Mas agora tudo que Deus faz no lidar com a rebelião de Lúcifer e seus simpatizantes está sendo calculado para demonstrar que ele é um Deus justo e amoroso. E não foi hipocrisia. Deus não deixou de amar Lúcifer, mas agora aceitar o convite de conversar nessa altura não era para convencê-lo de seu erro. Continua dizendo. Então, Lúcifer relata ao Filho de Deus que está o quê? Arrependido de sua rebelião e desejava voltar ao favor divino. Como reagiu Jesus e que resposta deu a Satanás? Satanás está disposto a tomar o lugar que previamente Deus lhe designara e sujeitar-se a seu sábio comando. Cristo chorou! Irmãos, quando Jesus chorou, isso não foi exibição ou não foi demonstração. Foi um sentimento genuíno do coração de Deus ao ver uma criatura a qual ele havia criado, perdido eternamente. Ou perdida eternamente. Cristo chorou ante o infortúnio de Satanás, mas disse-lhe, como pensamento de Deus, que ele jamais poderia ser recebido no céu. O céu não deveria ser colocado em perigo. Se fosse recebido de volta, todo o céu seria manchado pelo pecado e rebelião originados com ele. As sementes da rebelião ainda estavam nele. Por que Jesus não podia aceitar o arrependimento de Satanás? Ele não se arrependeu de sua rebelião porque visse a bondade de Deus.
da qual havia abusado. Não era possível que seu amor por Deus tivesse aumentado tanto desde a queda, que o levasse a uma alegre submissão e feliz obediência à sua lei, por ele desprezada. A desgraça que experimentara em perder a doce luz do céu, o senso de culpa que o oprimia, o desapontamento que sentiu em não ver realizadas suas esperanças, foram a causa de sua dor. Nós chamamos isso do falso arrependimento. Deus não pode salvar alguém que se arrepende pelas consequências, porque senão ele estaria colocando o céu em risco. Ele não pode salvar alguém que apenas deseja estar no céu. Se apenas o desejo de estar no céu fosse suficiente para qualificar um ser humano a viver no céu, Deus poderia ter salvado Lúcifer. Era necessária uma mudança genuína, operada pelo amor de Deus, que seria uma garantia de não aparecer novamente a rebelião. A perda que sofreu de todos os privilégios celestiais parecia demais para suportar. Desejava recuperá-los. Lúcifer desejava recuperar o quê? Privilégios. Quantos querem ser salvos por causa dos privilégios, viver para sempre, ruas de ouro, coroas de glória? Será que é isso que vai nos salvar? O desejo de viver para sempre? Como que isso se aplica a nós? E nós vamos terminar hoje com essa pergunta. Como que isso, o que nós acabamos de analisar, se aplica a nós? Parábolas de Jesus, página 47. Muitos aceitam o evangelho para escapar ao sofrimento e não para serem libertos do pecado. Esse é o evangelho popular de hoje. Deus vai te livrar da condenação, mas do próprio pecado, isso aí ele resolve outra hora, sem a sua permissão, quando Jesus voltar. Vamos escapar os resultados. O mesmo espírito de Lúcifer. Ciência do Bom Viver, página 476, 477. O Senhor não tem lugar na sua obra para os que têm maior desejo de alcançar a coroa do que transportar a cruz. Deseja homens que pensem mais em cumprir o dever do que em receber recompensas. Homens que sejam mais amantes dos princípios do que de promoção. Se o seu desejo de fazer parte do remanescente de Deus é porque você quer herdar a vida eterna, você está no campo errado. Se o seu maior desejo não for reivindicar o caráter de Deus diante do universo, você não suportará. Se a sua motivação não for a honra e glória de Deus, se você está interessado somente na sua salvação, esse vai ser o motivo da sua derrota. Deus, ele precisa operar em nós uma mudança de conceito. A salvação não é apenas para nos dar anos de vida. A salvação não é apenas para o nosso benefício, mas o caráter de Deus está em jogo. E com isso em mente, vamos encerrar a nossa palestra de hoje com uma oração pedindo a Deus sua bênção sobre as nossas vidas. Te damos graças, Senhor, porque mais uma vez tivemos a oportunidade de estudar a Tua Palavra e compreender um pouco melhor a natureza desse conflito que se desenrola entre Cristo e Satanás
e que nos envolve a todos. Te pedimos, Senhor, que possas continuar conosco sempre, nos permitindo, ó Pai, momentos preciosos como estes na Sua presença, para crescermos espiritualmente e desenvolver cada vez mais o caráter de Cristo em nós. Colocamos nossas vidas em Tuas mãos e agradecemos, em nome de Jesus. Amém.